Agora eu quero desafiar vocês para comer a maior quantidade de São Paulo. Sem dúvida nenhuma, é uma travessia muito arriscada. Quanto aos pedestres e ciclistas, nós sempre orientamos, procure uma passagem, uma travessia segura. No caso, a mais próxima deste ponto é o viaduto da Carlos Gomes. Então, aqueles que estiverem mais próximos... Cunhando a vida do povo, rapaz! Ele passou mal durante a noite e foi levado para um hospital em Botafogo, aqui na zona sul do Rio, mas morreu antes mesmo de ser. Eu e meu sonho. O Camaro. Bora, leptospirose. Fala, minha Nossa Senhora, como que eu vou passar isso sem molhar meu pé? Está chicando o piseiro. Tchaca, tchaca, tchá. Today I don't feel like doing anything. I just want no time back. Don't feel like picking up my phone. Oh my goodness. Chamando todos os Thundercats. Chamando todos os Thundercats. Aqui é... Vou dizer uma coisa, quem, olha, vocês, ó, alguma, olha, nós, todos nós, olha, nós temos os momentos que nós temos, o nosso, coisa que nós vivemos. Hã? Fala, cara, escuta aí a bestada. Put... Hello, darkness, my old friend, I've come to talk.